de batalha em progresso. Recomenda-se iniciar preparos para combate. Tudo bem, meninas. Continuem atirando até não sobrar nada. Concordo. Cordeiro. Tempo restante: 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Que comece a batalha. Quase completo. Eliminação concluída. Massacre. Envio completo. As ogivas estão prontas para a coleta. Derrotado.
ninguém escapa. Abate confirmado. Abate duplo. Estava com saudade disso. Abate triplo. Abate quádruplo. Você. Massacre. Eu vou esmagar. Sinais vitais negativos. Ogivas chegando. Contagem regressiva ativada. Você eliminou uma Bastilha. Olha. Exterminado. Abate duplo. Ogivas enviadas. Forma uma fila organizada para coletar assim que for mais conveniente. Eu estou voltando para a cidade. Eliminação concluída. Seja lá. Abate duplo. Somos imbatíveis. Abate triplo. Destruição. Sinais vitais negativos. Abate duplo. Bom trabalho, garoto. Eu vou fazer isso. Abate confirmado. Abate duplo. Bastilha destruída. Inimigo derrotado. Abate duplo. Eliminação concluída. Abate duplo. MVP.